pessoal. A gente tá chegando aqui no pezinho de Cardamomo. Muitos meses depois. A gente chegou aqui nos Cardamomos. Vamos atravessar o riozinho. Tá, eu acho que é melhor. Pula. Vai, Stefan. Que vai. Aqui. Aqui são os Cardamomos, ó. Como vocês podem ver, aqui é plantado na sombra, tá? O cardamomo gosta de sombra. E o bom é que ele tenha só luminosidade, tá? Aqui eles fizeram uma poda também, mas ó, a gente pode ver as sementinhas também. Essa daqui é uma das especiarias mais caras do mundo, né? Ó, bem bonitinho. Aí tem mais martins. Vamos mostrar um pé com bastante frutinha para vocês. Fazer a colheita dela aqui, que eu adoro café com cardamomo, né, Martins? E aí, para o consumo, a gente tem que deixar ele secar. Secar no sol. Aqui a florzinha, que bonitinha, ó. O cardamomo, as sementinhas, que é o que a gente consome, né? E um pé de cardamomo. Esse pé aqui já tem aí aproximadamente uns 12, 14 anos no chão, né? Ele é bem grande, bem bonito. E ele foi bem aqui, né, na região. Segura aqui, ó, que eu vou colher. Vou tirar. Nossa, Martins, disse que nem choveu, hein? Já a lamaceira. E tá? Gostei, Martins. Só não vou pegar muito. Vou ver se eu deixo secar para o pessoal ver como é. Ela seca. Porque aqui, ó, aqui tem sequinha também, ó. Aquela sequinha. Aqui esse já secou no pé, ó. Esse já tá pronto para consumir. Aí, segura aqui, Martinho. Vou pegar aqui, tem mais sequinha. Vai dar bastante esse pé, hein? Esse aqui. Aí. Essas sementes aqui de cardamomo é menor que um grão de areia. Uma semente de cardamomo para plantio. Aqui, ó. Cardamomo in natura. Esse aqui já tá seco, a gente já pode consumir. Esse aqui a gente tem que deixar secando para ele chegar nesse ponto de consumo. O cardamomo, ou a gente tira uma toiceira dessa pro plantio, que aí fica um bulbo, tá? Ou a gente faz o plantio pela semente. E ela é uma semente que ela fica adormecida. Então, por conta disso, às vezes você põe a semente na terra e ela pode demorar de 6 meses a 8 meses a brotação.
é um processo muito lento. Ele gosta assim de local úmido, né? E de sombra, e sombra plena no começo, depois de adulto assim, ele vai cuidando de pegar o espaço da luminosidade. Bom, pessoal, finalizando a temporada agora do cardamomo. Eu espero que vocês tenham gostado, então não se esqueça de deixar o seu like, comentários, se inscreva no nosso canal e ative o sininho para acompanhar a gente nos Caçadores de Fruta. E até a próxima!